Ei, velho, não tinha um cara chamado Pontius lá na cidade, não? Não que eu lembre. Que os caras são tudo ninhos, não sei o quê. Pontius. Pera aí, diz que tá live, mas não diz, não mostra a imagem. Tá rodando então já. Tá live. Tá rolando. É. Tá rolando. Bora, compadre! Pra esta 12ª parte de gameplay. Por que não apareceu a voz do cara? Ah, não sei, aqui também não apareceu não. Bosta, hein, cara. E o cara... Finally we meet again. Mesmo não, viu? Fuck! Eu não lembro de ter visto uma vez. Não explode o barril agora não, que eu vou jogar ele lá no meio dos barril. Foi você que agrou, foi? Foi. Motherfucker! Não, tá de boa. No começo agora é bem facinho. Ixi, que pariu, mano. O cara que ia teleportar. Que ficou, que com fez? Ai, ficou com medo. Ele ficou com medo. Foi. E aí, explodo o barril? Não, tenta dar stun neles. No mago. Isso tem. Tu tem flash de stun? Deve ficar gastando flash com esses merda, doido. Então, o seu Stunning Arrow. Palha, hein? Quer que eu stun de qual? O mago. O que tá lá na casa do caralho. É, lá na quebrada. I can't. Então vai esse esqueleto que tá aí na frente dele. Qual o esqueleto tá na frente dele? Que tá entre o Pontius e o barril? Yes. Ele é o único que pode chegar. Tem que ter cuidado. Tu tem que tomar cuidado com os arqueiros aí que estão perto de ti. 100% de chance de acertar os arqueiros, inclusive. Vai nele mesmo. É nele mesmo que eu vou. Aê! Aê! Plau! Ih, falhou. Plau! Ih! Ih! Vai perder essa luta, ó. Aldous. Aldous, small thanks. Peraí. Whoops! Putsi! Putsi! Corre não, filho da puta! Miséria! Why in the hell did you do this? Ele não me bateu na próxima. Ele já não tava deitado, não, tá ali. Caralho, os bichos são iguais, só que um é pequeno. Caralho, que palha. Ixi, rapaz, minha espada tá quebrada. Oh, meu Deus. Essa porrada. Eu não deixando. Ixi, caralho, vou morrer muito agora. Tchau, Madora. Ah, esse bicho é para o mesmo também. Ah, não. Caralho, morri, ó. Dá logo o load, né? Não, mano, pera aí, mano. Que? Já eu era, velho. Continuar aqui, já era o quê, mano? Vou curar ela no instante, rapidão. Não sei. Lies. Os esqueletos, os arqueiros não te acertam mais agora. Tem a porra da fumaça na frente. Acerta sim, que eu acertei ele. Vixe. Acertei ele! Porra, o viadinho tá com medo ainda. Ô, Grande Rio. Ele não morre, seu bom. Acadêmicos bonfo. Do Grande Rio, viu? Deixa eu bater no boss. No boyzinho. Nossa, que quanto dano. Morreu. Explodimos. Morri. GG. Acabou. Aí, ó. A Madora lá, morta. Tá morta ainda não, porra. Tá com um de life. Negou a morte. Caralho, velho. Morreu, velho. Eu não sei nem porque a gente continuou isso. Perdeu 10 minutos da vida, pô.
Caralho, 10 minutos. Usa umas poçãozinhas aí. A mulher tá deitada, velho. Não tem o que fazer não, saca? Dá GG, mano. Ó, a outra morrendo também. Jesus fucking Christ. É, eu não sei por que já não quebrou essa lata logo no começo, velho. Foi muita burrice. Porra. Só vai até aqui. Na verdade, a maior burrice não foi nem essa, velho. O quê? Acabei de ver um Uzi Barrel ali, cara. Olha como eu sou burro. Vai, lasca. Caralho. Morreu uma... Morreu, nem morreu a rapariga. Mas vai morrer na próxima, no próximo round. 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 You should make some rain. É, não funcionou. Que bom. No próximo round. Já sabe, né, que vai morrer. Quem vai morrer aqui? A Madora. É nada, mano. As I said. Morreu não, velho. As morreu. Morreram. É, dá load aí. Caralho, perdi 20 minutos ali. Motherfucker! O negócio é que ele ficou com medo, ele não poderia ter ficado com medo. Deu da G, fez ele não ficasse com medo. Filho da puta, velho. Pera aí, velho. Como diria o terceiro mandamento, não cagarás a vara, saca? Não agre esses merda ainda. Tem que saber qual a distância que ele agre. Dali. Distância boa, né? Dali. Pera aí, deixa eu usar logo isso aí. Tu vai pra frente agora? Pera aí, meu irmão. Eu vou só com um. Caralho, tu tá escondido, mano. Mas se tu ficar aí, vai dar merda. Tu não desaparece, né? Ixi, tem um baú aqui, ó. Não. 10. E um gol. Um gol? Gol. Mas... it's not good enough. Caralho, mas tem um caminhozão fodido aqui, velho. Tô vendo. By the way, essa luz vem da onde? Natural Light, seu jogo. É. Bom, quando for começar, tu avisa. Eu vou falar o meu plano, cara. Caga! Diga aí. O meu plano, caga, é dar um jeito de juntar esses Uzi Barrel com esses de fogo, saca? O teu cara joga longe? Não, not enough strength. Eu só tenho 6 então... de força, e isso que eu tô um item que dá 1 de força. Né? Então tem que jogar ele lá pé. Eu acho que eles não levam dano de veneno. Eles são piratas? Assim? Como assim, cara? Deve ser imune a veneno, esse pirata. Tô morto já? Não, caralho. Mas foda-se o veneno. O veneno não é o que interessa. O que interessa é a explosão que isso vai gerar. Então eu jogo o piratinha lá no meio e dá um fireball que pega nos dois barril. Jogar quem? O pirata, o Pontius. E tu acha que vai explodir ali? Se jogar fireball depois, explode. Meu irmão, vou posicionar essas merda. A verdade, na verdade, era pra gente ficar esperando ali na outra sala e fazer os caras explodirem nas minas, saca? Essa é a verdade. Pode ser também. É um jeito de certeza passar. Pera aí, deixa eu tentar uma coisa aqui. É muita mina, viu? Inclusive. Dá pra pegar, não.
Já botei a Madora pra sair fora. Pera aí, fica bem aqui, ó. Ué? Ué? No meio dessas outras aqui. What's this? Ih, tem outro negócio aqui, ó. Dale. Vou apertar. Aperta. Vou apertar. Ah, mas não. Jesus amado! Mas não vou acender agora. Caralho, que é isso, velho? Você apertou e acendeu agora, viu, velho? Caralho, que sujeira. E eu já, porra, a outra nem tá aqui, ó. Sossegolas, viu? Nunca vi tamanho. Mas tu entendeu a parada? Entendi que eu vou pegar. Deixa aqui no meio que o povo vai vindo, a gente vai voltando. Como assim? Deixar aqui perto, atrás desse bocado de mina. Deixa eu ver agora um Stunning Arrow, ó, velho. Muda os loot agora que eu lembrei. Sim. Qual é a sugestão, velho? Olha aqui onde eu tô. Oh, God! Pera aí, ainda dá pra se esquematizar com os outros. A mulher já agrou o filho da puta. É, dá pra fugir com a Madora. Fez isso. O Pedro fez isso contigo mesmo. Passou pra mim ainda, não vai pra perto do outro não. Sujeira, ó. E aí, vai ficar sempre doente? Não, passou. Só diminuir a constituição e dar um dano da porra quando caiu. Diminuir a constituição pra sempre, viu? Ó, o doido, passou já. Eu tô meio morto, aliás. Vai lá pra onde o Jonathan tá. Por que eu iria pra lá? Porque aí os bichos vêm seguindo essa linha de mina. Das Sim, minas. Só que se explodir uma mina, vai explodir onde o Jonathan tá, porra. É? Lógico, né, velho? Não viu o que aconteceu da outra vez, não? Olha aí, ó. Aldous. Saca? Sim. Tem aquele cantinho ali que não fica, não pega. No meio aqui? Não, no cantinho ali, ó. Mas aqui atrás, mas eu acho que a explosão pega. Ele não fica pegando fogo depois, mas pega. É, a explosão deve pegar mesmo. E geralmente a explosão é o que mata, né? Sim. Então, a gente bota esses dois barris que tem aqui atrás nessa entradinha, porque vai todo mundo se juntar pra poder passar daí. A gente vai voltando depois. Caralho, um cogumelo, velho. Jelly Room, meu ovo. Cadê a Madora? Onde é que você quer? Que bote. Ah. Ei, velho, não tem outros negócios de. Outros baús. Tem outro baú ali, ó. Baú? Barril. Esse baú tudo aqui, tudo a gente pegou, mano. Barril, cara. Esse barril não é de nada, não. É, não, é? Aonde tá vendo? Ah, sim, embaixo. Quando eu odio. Caralho. Two new massives. Careful, I spotted a trap. Se liga, ó. Aí vai todo mundo se juntar. Inclusive, podia até já quebrar esses barril pra dar slow quando os bichos viessem. Não, porque. Eles não passam, né? Não por isso. Por quê? Também, mas porque ele. Tentar. Se você botar o barril em cima do negócio, explode, viu? Só pra. Sim. Não, sem bom avisar. Ei, achei o nosso lugar, cara. Nosso lugar é aqui no meio, ó. A explosão é só em volta, ó. Sim. Inclusive, fudeu porque. Não é, velho. Não sei por que aconteceu isso. Porque você botou em cima de uma bosta de uma trap que não tava spotada. Porra, nós três passamos ali, nenhum spotou. Não, eu vou spotar com essa puta.
Nossos personagens são meio babaca, viu? Esse jogo, os caras são meio imbecil, mano. Careful now. Aí, ó. That's a trap. Se ligou? Cadê? Não sei, mas ela falou que tinha uma trap. Eu vi. Aí tu vai ficar procurando com o teu corpo? Sim. Eu não explodo. Explode não? Tá. Então acho que não vai dar detect assim. Claro que vai, meu. Isso aí é a minha detection que é alta. Não, mas já detectou, só não tá mostrando no meio da escada. É, não sei o que é isso. Realmente. Uma dádiva dos ninjas. I've spotted something. Opa, I spotted something aonde? Tem que passar o lance da escada todinho logo, então, de uma vez. Ô, rapaz. Ruby. Ah, lá, lá. Ruby. É a música de futebol de videogame. Tá vendo outro barril por aí? Não, não consegui pegar o que eu queria não. Qual que tu queria? Esse. Lá vai, o bicho explodia a moçada. Tá, dá um save aí, dá. Por que não, né? Why not? Eu vou com a Madoga. Com a Madoga. Deixar esse aí no pé da escada. Pé da escala. Com a Madoga. Achei uma Undefined Mail Armor. Ah, estou fucking ready. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Eu não estou gostando desse plano. Da gente ficar no meio. Porque não, a gente não vai se utilizar das minas. Não, a gente vai voltando quando os bichos forem vindo. Cara, quando for voltando, fudeu muito, sabe? Porque aí os bichos jogam flash, explodem as minas. Depois então deixar logo todo mundo lá atrás mesmo. Tem que vir só uma enchendo o saco mesmo. Não, mas tem que deixar ir explodindo aos poucos, né? Se bem que não existe aos poucos. Sim, vai explodir logo toda vez. Fuck off. Volta logo com esse... Sim, ele não vai... Tem que mudar o lugar das caixas, das latas, então. Por quê? Vai explodir elas aqui? É, só essas duas assim, enquanto eles descem na escada. E essa terceira? Depois o... Quando eles descerem mais ainda. Meu irmão, não acho uma boa não, porque não vai explodir, saca? Vai explodir o quê? Ah, coisa, velho. O barril? O barril. Como não vai, porra? Ah, tu vai jogar o fogo, né? É. É bom tu dar race em ti antes de chamar, pra tu poder correr logo dessas caixas aí, das primeiras. Não vai dar certo porque não vai ficar contando o tempo de turno, saca? Quando ele tá falando. Essa é a merda. Você vai ver. Já me arrependi, inclusive. Otário, demorou muito também. Turno ainda. Eu acho que eu vou correr e ele vai... Sabe o que a gente podia fazer também? Não acredito nisso. Enquanto tu tava conversando com ele, eu ia pegar as caixas, os barril que tá lá perto dele. Não, mas aí a galera entra em combate, pô. Certeza? Quando um amigo vê o outro amigo em combate, já entra em combate. Não, mas enquanto tu tava na conversa, sem passar a conversa. Não, mas... Que os bichos só aparecem depois da conversa. Caralho, seria muito glitado, hein, velho. Sim. Exploit até, mas... É possível que funcione mesmo. Bicho, mas o Pontius vai passar primeiro, vai explodir só ele. Claro que não. A gente explode quando quiser, porra. Ah, mas ele vai passar, e como é que a gente bota ele lá de volta?
Não explode ele, explode todos os outros, saca? Ah, beleza. Olha aí, ó, tem uns otários que ficam, saca? É, é. É mal, a gente vai matar fácil desse jeito, ó, o ponte, assim, imbecil. Tá, ainda tem mais um round aí, nossa. Ixi. Que bom. Não, filha da puta. Não, agora dá ali, velho. Que a galera não ficou vai uma fumaça no meio, não vai dar pra acertar lá. Pra mim, não. Eu tô conseguindo vê-lo, 100% de acerto, inclusive. Pois, beleza. Chega a minha parte. Fudeu muito. Por quê? Fui trocar o efeito da arma, agora ele não tá mais vendo pra atacar. Ixi, destroca. Não, mas agora já era. Era a posição, velho. Meu irmão. Sabe de uma, doido. Pau no cu. Pega a mina e joga nele. É o ovo. Eu disse que era de poison. É. Sim, mas era pra estar explodido ali, não era, não? Acho que só quando ficasse a nuvenzinha, não ficou suficiente a nuvem. Lá vem os otária. É, agora, agora rola explodir lá, se der. Os bichos vão ficar. Que lindo, ó. Vamos enfrentar três depois. Oh, idiota! What? Tirou o burning dele. Tirou? Não. Tirou não. Helping hand. Que idiota, velho. Oi. E aí, explode? Pode dar ali. Maravilha. Tá vendo o saco. Uns. Sei lá. Quantos. É, agora não dá mais pra ver o cara. Espero que a recíproca seja verdadeira. Ué, pera aqui, dá. Eita, tá ligado que a gente tá lutando dois contra o resto, né? Os outros dois. Mas o resto não vai vir agora. Não, a gente pode vir com os outros pra cá, se quisesse. Sim. Ixi, tá fazendo um efeito meio bosta gráfico aqui, ó, quando explode. É. Quadrado. Ih, rapaz, ficou com medo tu, ó. Que failed. Fuck. Mas se ele andasse, ele se foi. Caralho. Ainda bem que ela ficou com medo e ficou parada, viu? Sim. Porque ela podia, né? Agora, o que a gente faz? Vai andando pra trás, né? Mas eles não vão andar até esse fogo acabar. Espera. E traz os outros, então. Vou ver se dá pra atacar aqui. Nem dano não tá dando. Mas ele já tá morrendo. Ah, o puto tá se curando ainda. Pegou, mas não tá dando dano. Não aparece o dano. Sabe o que você pode fazer? O quê? Teletransportar uma mina pra onde ele tá. Esse dano. Ah, não. Inválido. Barril dá, sim. Barril não vai fazer nada. É. Vai dar um dano magro nele. Você pode pegar ele e jogar na mina. Tá fora de vista por causa da fumaça. Target is invisible. Fica vendo a vida dele aí, vê se desce. Vai. Desceu. Ah, beleza. Vai ficar aí, dando choquinho nele. Deixa eu ver. Ah, mas que ele não se queima, velho. Queimou, ah, pô. Queimou, sim. Vai morrer, inclusive, agora. Mentira, doido. Ah, lá, lá.
Caralho! Olha os itens que dropou. Porra! Tem que dropar aí. Battle Axe. Black Ominous Key, finalmente, ó. Qual é esse aí? É mal. Vou até comprar, ó. Melhor item do jogo. Vou até dizer que pra todas as armas ficar andando só com a chave, ó. Os inimigos morrem perto dessa chave. Não, mentira. Eu preciso consertar a arma, ó, cara. Cara. Joga aí pro Jarranzinho. Cara. Ixi, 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 ixi. Se rilando, é, esse lixo. É. E morrendo. O outro lá na casa de caralho. É, eu vou vir com a... Acabou o fight? Não, faltam dois. Dois são trocados. Vou vir com a negada aqui, porque... Eu também, ó. Eu não acredito que fez isso não, não velho. Não acredito que eu fiz isso não, velho. Não, mas deixa no da longe, não. Deixa esse bosta mesmo. A gente usa os negócios depois. Caralho, velho. Vou botar a chuva, que eles não estão ouvindo. A gente cagou tanto a vara que cagou até pra eu passar aqui. Não dá pra passar, não. Caralho. Olha, o corpo dele tá só uma sujeirinha. Será que dá pra dar? Não vai dar pra ressuscitar. Eu deixa acabar o negócio teu. Caralho, oh my god. Vou mandar uma chuva aí, beleza? Manda a chuva na frente, né? Pra matar os caras. Como assim matar os caras? Chuva não faz nada, mano. Não, velho, pra eles poderem vir e a gente matar. Ah, sim, sim. Vai apagar os dois fogos, na verdade, não. Não, vai não, chegou não. Fuck. Já tu botou pra ir andando direto, velho? Foi, esqueci que tava... Combate. Se bem que não tava na batalha, né? Não sei porque esse puto pisou. Qual o problema do round aí? Bugou? Não, é tu, porra. Não sou eu, velho. Quem tá dizendo que é a Elish. Sério? Sim. Caralho, que lixo, velho. Tava fora de combate mesmo. Palhaçada. Eu acho que se eu passar nesse fogo eu vou me queimar, velho. Não, mas é a arqueira, porra. Não, velho, se eu passar nesse fogo com a arqueira mesmo. Ah, sim, sim. Então espera mais um round. Caralho, não foi, imbecil, ainda foi, se queimou. É, galera. Se arrependeu, desrespeitou o meu comando e ainda se queimou, é muito puta mesmo. Bitch. É, tava fora de combate e se matou mesmo. Só enquanto... Ih, tá invisível esse bosta. Não acredito de novo não nisso. Tá invisível. Tá pra ti também? Caralho, filha da puta que tá, ó. Vou até sair de perto, ó. Tô sentindo que o bicho vai jogar um fogo e vai explodir essas minas tudo. Aldas. Ele só foi burro. Sim. Ixi, aí tá vindo. É porque o fogo acabou, né? Ixi, me chapando um pouquinho, hein? É, tem umas duas ou três centenas de action points. Valeu pra matar a Madora aí. Caralho, passou, foi longe dela. Cadê o bicho? Morreu? O mago morreu. Nossa. Só o esqueleto tá agora. Chega até lá. Não,
você podia teletransportar ele com uma mina. Tá, com o Dogger. Ah, você já tinha feito isso com o Mago, né? Foi. Tenta logo salvar o bicho. Porra, velho. Olha os itens fudidos, velho. É, não. Mentira, velho. Volta a tirar ele, mano. Volta a tirar ele. Porra. Com licença. Cuidado aí. Lightning Strike Scroll ali. Uma adaga é. O cara fez a limpa, velho. Oi? O cara fez a limpa. Oi? Eu tenho que fazer, identificar uns itens aqui. Tu tem? Cheio de flash aí, de fogo e estão aqui. Sério? Caralho, tu passou por isso. Não viu? Ei, tem um Aigauge Skillbook aqui de deixar cego. Não é do, que do... tinha não, da outra vez, mas e o Mago? De qualquer um que tem essa skill, né, porra? Mas é o quê? A gauge é o quê? Ah, sim, é... Rapaz... Peraí, velho. Eu tinha deixado em cima, agora não tá mais aparecendo efeito, sabe, porra? É Squadron, é pro teu cara. Teu cara toma em mim, né? Tem uma chave aqui, Yoma! Cadê? Chave... Tem um baú aqui, Yoma! Mas é... Ah, sim, é... Abri, ó! E aí? Bloodstone. Sério? Uhum. É o objetivo desse jogo todo. Use it to cure... Heal yourself and every ailment, including the rot. Nunca use essa pedra, pelo amor de Deus. Nunca. Tem uma nota do Potius aí que eu mandei pra ti. Vou ler. Eu já tinha um Bolt Parchment, peraí. Who was I to seek in the blessed bloodstone? Why I thought I managed to snag him before Potius snagged me and led me to tangle and freeze and my greatest and final mistake. Worst of all! Opa! Aqui pro Hall of Heroes! Sim, pra quem que eu passo as coisas andante que não estão identificadas? O level 1 passa pro carinha. Jahan. Boa. Carinha, se lê. Pau no cu. O massa de ser o identificador é que você sempre fica com os itens melhores, né? Cara, rapaz, isso aqui é muito bom, vou nem. Odas, sou sincero, cara. Sou sincero. Olha, tem um cara aqui que dá. Um bicho. Uma ombreira que dá
Single Handed e Blacksmith. Level 2 ele não tem ainda não. Olha só que engraçado. Um armor. Caralho, que caralho, um homem puto aqui, ó. O mercador assim? E a árvore de maçãs. There once lived a malicious and greedy merchant whose heart was filled with one desire only: to make as much money as possible. He decided to marry a very wealthy woman from Verdistis. She was considered ugly by many people and suffered countless cruel comments about her large and bloated face. Caralho, o cara casou com uma gorda horrorosa porque ela tinha dinheiro. É uma puta. É, mas isso é. Mentira, dude. Que foi? Depois do casamento, o mercador estrangulou ela e enterrou ela no jardim. Muitos anos se passaram e o mercador é rico agora. Tava de boa com a vida. A mighty apple tree grew on the very spot of her grave, and the apples looked delicious. One day the merchant went to the tree, plucked an apple and ate it. Within minutes the heartless merchant dropped dead. Mages who investigated his death were dumbfounded when they discovered that the apples had magical properties and contained a most rare and deadly poison. Vai, doidão. A dona era viúva. Era vingativa, compadre. Otário. Se fudeu, morrer. Eu não quero esse scoundrel aqui, não. Tô nem vendo pra essa bosta desse lixo. Usa, porra. Não. Porque vai ficar ocupando espaço da minha skill, sabe? É, sim. Tem nada melhor mesmo. Não, mas aí vai gastar. É, uma merda. Tu tá usando arma de uma mão, né? Sometimes. Vê se tu gosta dessas aí que eu te mandei. Peraí. Peraí, caralho, porra. Tô lendo a nota dos piratas aqui que tá foda, ó. E tem. Oh, meu Deus do céu. É mais de uma? É um livro, ó. Ixi. Na verdade, não era nota, era um livro. Que se chamava Pirate Notes. Que curioso. Tem que deixar essas Bloodstone longe do personagem, né? Unleash my wrath upon a fresh soul. Ah, meu irmão, tinha... Caralho. Pode crer, doido. Meu irmão. Foi. É porque... Agora eu achei a nota do Pontes. O outro era Pirate Notes, era um livro mesmo. Ei. Jogar os livros aqui de volta na bolseta. Eu tenho um Whirlwind Skillbook aqui. Glossius Will Quest Item. Mandei. Pra quem, Whirlwind? Então? O Jarrão. Ah, não era pra ele, na verdade. Ó, level 7, ó. Ixi, os cachorros lá. Que cachorro, mano? Ah, os cachorros, aqueles cachorros lá. Claro, claro. Os cachorros, porra. Sim, os cachorros, tá ligado?
Sim, pô. Por que a gente não terminou a missão do Jake, hein? Porque tá meio longe ainda. Ah, doida. É só mandar a Esmeralda ser presa que a missão acaba. Ô, doido. Tem que falar com ele ainda. Tem que matar a Esmeralda. Tem que matar a Esmeralda não, pô. A Evelina, na verdade. Não tem que ir lá no esconderijo dela? Ali começa outra quest. Mas dá pra acabar a quest com a Esmeralda sendo presa, incriminando a Esmeralda. Não dá pra matar ela, não podia matar ela. A Esmeralda, pô, não é a Evelyn, não. Quem é a Esmeralda? A mulher do cara, pô, do Jake. Mas quem matou não foi a... Sim, a Evelyn? Mas ela tava traindo ele, pô. Merece ser presa do mesmo jeito, sabe? Do adultério, pô. Que isso? Fucking kidding me? Que isso? Olha a putaria. Se soubesse, eu tinha usado a porra da pirâmide. Não, porque a gente não tem coisa pra fazer aqui dentro. Tem não. Tem, mano. A gente não foi até o bar que tá a filha do piratinha lá, sem cabeça. Verdade. Eu vou dar ali nesse bicho do meu lado, aliás. Que bom. Evelyn, dois. Get out, motherfucker! Já foi pro saco? Ah não, tá knock it down. É. Vai ser nele mesmo. Porra, essa, o bicho tem mais life que o chefe. Palhaçada. Fucking nice. Eu vou papocar esse todo mundo. Papoque não, papoque. Papoque não. Ok. Meu irmão, doido, me faça enfiar essa katana inteira no seu cu, não. Ah! Ih, só deixou quentinho, ó. Muito vacilo. Tá de vacilação aí. Ih, queimou o amigo, esquentou o caranguejo. Maravilha. Errou o ataque. Merda. Lixo. Lixoso. Ei, velho, mas a gente já tinha passado por aqui, velho. É, acho que é coisa de volta mesmo. Ih, rapá! What? Você tá morrendo, hein? Tô vendo. Do tipo muito. Oh! Maravilha, ó. Sim. Vou desistir desse caranguejo que tá aqui e vou bater nesse daí. Aliás, eu vou ficar stunado, né? Vai não. Pelo menos esse da esquerda não vai não. Pega o caranguejo que tá deitado e joga no choque. Tá cooldown. Tá no cooldownzinho. Vai tomar no cooldown. Só tem mais um, né? Cadê o outro? Ah, o outro tá deitado ali. Man. Oh yeah. Os caras deixando eu brincar também. Blow! Oh, meu pai. Blow!
Será que aquele machado amarelo que o boss dropou, foi? Caralho, eu nem equipei as armas, velho. Esqueci, ó. Boa! Achei que tivesse pegado na draw ali. Na draw, ó. Na draw, claro! Noob. O nome dela era Trasex. Sério? Sozinho, sério? Trasex. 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 Que é o nome da Draw Ranger. Trasex. É. Trasex here. A primeira vez que joguei, o cara. Sexo aonde, velho? Trasex here. What? Tu viu essa comédia aí? Não. Stunou. O meu cara ficou stunado porque o choque dele saiu dele, passou pra água e voltou da água voltou pra ele. É, conduziu. Nada. Hila quem é nessa. Ah, sim. Fazer os devidos equips. Dar os devidos saves. Certamente, sacana. What? Peraí. Lembra. Pera aí, velho. Cara, que bicho. Panac! Cadê weapons? Bow e crossbow tem um aqui. 53 a 76. Mesmo Daniel que pensar. Ah, mas um tem chance de dar stun, ó, velho. E o outro não. O arco, é? É, eu tenho um arco que dá chance que dá stun, que é esse que eu tô. E um crossbow que dá mais dano, mas só dá mais dano. É, porque esse texto às vezes não pega muito não, né? É, mas eu achei um eco melhor que o meu aqui, ó. 10% de chance de deixar em Burning e 15% de deixar em Muttered. Dá 36,62. Porra! O outro dava 31,53. E eu tenho um de 52,89, mas eu não tenho. Eu pago. Vou pagar ônus por usar antes do level. Ah, sim. Tem um de 34,58 que. E um de 53,76 que não dá nada, mas é crossbow. E tu não tem ponto de crossbow, né? Pera aí, rapidinho. Critical chance mais 5, critical chance. É mal, mas foi o crossbow que eu vou usar. É que o crossbow é branco e o outro é verde, ó. E o outro dá 10% de chance de burn e 15% de muttered. Esse eu achei esse melhor. O quê? Mata de burn. Melhor é ter o efeito de burn, a possibilidade. Sim. E o do Muttley. Muttley, pode crer. Ah, vou deixar essa merda aqui. Caralho, jogo. Eu tenho um capacete que dá armor 6 aqui, mas acho que você já deve ter melhores. Yeah. O meu dá 14. E eu tenho umas braçadeiras que dão mais um de boa e eu tava usando que dá. É, mas aqui eu tava usando dar mais dois de iniciativa, sabe? Mas eu vou deixar ele mais um. Eu já tenho iniciativa pra caralho, mano. Mas tem por causa desse boi. Tem quantos iniciativa? Sem. Normal. Eu não sei como é que vê. No hipo. Sim, aonde é que tá indo? Dá aqui. 18. Não é 9, mano. 11. 9 e 11. Tá com uma, só pra desencair de consciência, tu tá com uma das pirâmides, né? Tô. Graças ao bom Deus. Olha, espera aí, tem umas. Olha! Olha! Que merda é essa, doido? Ah, o. Olha! Fica junto, né? Olha! Não, é da pirâmide. Ah, sim. Caralho, o bicho tava tentando barulho que eu não tava conseguindo nem me concentrar no que eu tava fazendo. Esqueci o que eu tinha vindo fazer. Grutilda. Certo. A gente. Ah, Deus, a Grutilda, macho. Quem é essa Grutilda? Falhou a missão. Não!
Falhou a porra da missão da vagabunda. A segurança é daquela orc lá, é? Caralho, pera aí que eu achei um negócio muito bonito aqui, ó. Muito bonito. Mas tu descobre as coisas na tua bag e... Isso daí. Caralho. Eu tenho um helmet que dá mais 14, tá afim? Não, foi o te dei, porque eu já tenho. Ei, tem uma... coisa aqui que você não identificou. Que é? Mandei pro Jahan. Outra. Outra. Mas tu não tinha me dado essas coisas tudo não, velho. Outra. Ó. Esse laranja aqui é level 2. Eu tenho uns armor level 16, armor 24. Tem um negócio aqui da destreza aí, ó. O resto tudo é pai, ó. Esse aqui dá força mais um. Esse aqui dá força mais um. Mandei as armas aí pra... as coletes pra rapariga aí. Pra qual rapariga? Ah, Madara. Motherfucker. Certeza que mandou? Mandei dois bichinhos pra ela. Tu ficou com o machado amarelo? Foi, que é level 2, não deu pra identificar não. Nossa. Vou ter uns itens massa, mas eu não tenho level pra usar. Guarda. Sim. Posso ruxar agora? Pera aí que eu vou trocar de arma aqui, ó, velho. Vou usar uma outra arma aqui. Dava mais dano. Dive. Eu não tô usando uma arma muito bosta, velho. 34 ou 58. Com quem? Com a Madora, velho. Ô, meu, ela tá dando dano da porra, né? Menor, eu tenho uma 53-153 aqui, mas... eu vou continuar com essa bosta, vamos. Essa aí que tá 53-153, por que tu não usa? Porque eu pago 2 pontos de ônus. Ah, sim. O que, que falta aqui a gente fazer mesmo? Terminar a parte dos esqueletinhos lá. Esqueletinho? Sem cabeça, do cara sem cabeça. Sim, mas... where is it? Por aqui. Subindo aqui? Sim. Subindo a escada lá? Sim. Aqui embaixo a gente já fez tudo. Já. Eu não olho o mapa, imbecil. É aqui. Seems nearly done. What's our magic? Tá indo pra onde? Galera sambando ali na mina. Do lado de um barril de Uzi. De Uzi não, de... Royal. Ah, velho! Caralho! Pode crer, doido. Pera aí, salvou. Ah, meu compadre. Já olhou tudo aí. Eu tô ligado, ligado. Aí tem uma brincadeirinha ali na porta da escada. Rato! Hold! Our enemies have laid a trap. Ih,
Já sabe, né? Vai explodir isso aí. Não, doido. Joga a caixa no negócio que tá dando a bomba, a mina, a envenenamento. Aí, é verdade. Tá ali o negócio. Lá embaixo. Tem outro ali. Peraí que eu quero falar com esse rato. Não é muito difícil falar com os ratos, velho. Sério mesmo. Dá com a camisa. O foda é que esse rato tem nome, saca, velho? Peraí, parou, parou. Vai. Tô tentando, velho. O nome do rato é Ratinho. Vai, te fuder, mano. Eu já sabia já. Eu já sabia. Careful now. Oh, wow. That's a trap. Oh, rapaz. 30 ouro todinho. Vai, tem uma brincadeirinha aí. Vai ter uma brincadeira goeda. Vou salvar. Ah, só os bichinhos lá na frente, né? Só os bichinhos lá na frente. Ah, bota fogo nessa porra aí que ele já morre. Né? Ai, ai. Vou botar, viu? Era só isso. É, era, se bem que pegou na gente, né? Sujeira. Tu vê alguém? Morreu. Quem? A Elis. Ah, beleza. Chega lá atrás, vou botar só o mago. Pode fazer o que tu quiser aí. Não dá pra tirar daqui, que bosta. Por que você fez isso, velho? Pra gente ficar molhado e não ficar queimando. Por que, velho? Pra não ficar queimando, porra. Vai que o bicho vem até aqui de novo. Não vai pegar fogo agora, vai. Acho que vai. Mas não pegou, não explodiu os caras que eles são molhados, porra. Então não, eles são molhados não. E ele pegou fogo aqui. Só não pegou mesmo. Só não entrar em batalha. Espera passar a chuva que a gente vai lá. Foi uma merda isso, então. A gente perdeu o nosso... Porque a gente ia matar os caras. Agora vai ter que matar de verdade, sabe? Aldas. Meu irmão, espera aí. Não é chato. Merda. Deixa só passar o negócio aí. Não, pera aí pra você vir, não. Só botar uma chuvinha aqui, sem molhar eles. Vai apagar as velas. Espera a fumaça passar. Descer mais um pouquinho. Sem entrar em batalha, vai lá. GG. É de ganhar XP? Não. Isso, Giro. Batalha, sabe? Não, mas da outra vez também não tinha entrado e ganhou. Sei não. Não vi XP rolando, não. Também não vi, não. Caralho, Madora está molhada. Uff, esse filho da puta dropa nada. Joga essas caixas pra outro lugar. Hã? Caralho, vai ter um combate aqui, ó. Agora que eu lembrei, inclusive. Eu não lembro desse combate aí, não. Vai ter um combate com essa menina aqui. Por causa dessa menina. Tem não. O quê?
Nadei. Vai dar merda esse combate, bota salvar. Vai dar combate por causa da armadura? Não, vai dar combate porque vai dar combate. Eu não lembro desse combate aí não. Porque eu vou falar que meu irmão, foda-se você. Ah, é quando volta aqui, na verdade. Sem a cabeça? Que eu lembro de ter voltado com a cabeça e foi de boa. Não, mas eu não vou devolver a cabeça pra ela, entendeu? Sim. Aí vai ter briga. Só que antes disso, vou lutear. Headless, Nick e Lillian. Lógico, né? Well, hello there. Well, hello there. Well, hello there. Ah, rapariga. Left a minute, Lily. Ou seja, deixar ourselves. Da veia, o caralho. Que sujeira, hein? Qual foi? A mulher aí. A mãe dessa mulher. Sim. Opa. Olha só, fazer um negócio. Fala aí. E aí? Tava com som de concha no Skype. Já tá mexendo em alguma coisa aí, né? Como é? Ixi. Como assim tá mexendo em alguma coisa? É que eu fiz um barulho de quando o cara tá tentando abrir uma poia trancada. Toca, toca, toca. Wow. Não, na verdade não.
Na verdade não, o quê? O quê? Na verdade não, o quê? Ela, o Pontius ainda habita esse lugar, não, na verdade não. He's done. Jesus amado, caralho, eu requer for essa 7, eu não tenho pra usar essa maravilha. So, sim. So, Gary! Acabou essa parte aqui. Claro que não. Não, vai lá na cabeça e fala com ela, diz que não vai trazer e volta aqui. Só que, pra não ter que ir e voltar é melhor um ficar, né? Que aí usa sim, o pra usar a tramzinha. Vai lá. Cizil, Northgate. Tem que sair do diálogo. Foi bom. Vixe, mas se tu usar esse negócio aí, eu vou também. Não. Certeza? Acho que não. Vai. Deixa, eu fui. Sério? Sim. Chama o andando logo. Que merda, hein? Não, nem adianta ir andando. Adianta porque aí eu posso me teletransportar pra onde você tá. Sim. É na caverna lá depois dos orcs, né? É. Black Cove. Que load, hein? Sim. Tô achando até que deu pau. Acho que deu pau, hein? Oh, Deus. Acho que deu pau. Se agora entrou. Não disse? Vai dar pau. E aproveitar pra vender e identificar as coisas. Certamente. É, agora vai rolar o embaço. Embaço por quê? Vender coisa. Esse tipo de lixo. Halibut, chip cheese, tomatoes. I'm back again. Halibut, chip cheese, tomatoes. Caralho, fiquei rico. Por quê? 75 mil já, velho. Sério? 14 mil. Tá achando que era 74 mil, era 14. Mas já tô rico. Sim. Tem mais como gastar esse dinheiro, não, nem se quiser. Não, querendo dar. Comprando esses quadros merda. Until we meet again. Vou mandar o machado amarelo pra ti. Beleza. Meu irmão, quem é que tem mais bastante dinheiro? A esmeralda, né? Sei nem quem é essa mulher. A puta do cara, velho. Bye. Manda lá aprender ela. Não.
Cadê a vadia? Careful, Kama! There are feathered source abominations trotting about. Careful, comrades! Essa Madora é muito desequilibrada. Caralho, agora que eu lembrei que tem a missão dela, ó. Dela quem? Da Madora. E já pegou? Não, lá no outro mapa. Quem tem mais dinheiro aqui? Não sei não. E se a mulherzinha do peixe tem? 55, 88, caralho. Deixa eu ligar uma... Vou comprar uma queijão aqui, ó. $47.76. Two hands. Vou voltar lá. Caralho. Qual foi? Botaria aqui é complicado de usar. Mesmo esses negócios que dão two-handed, sendo de uma mão, é foda, ó. Sim. Parece que tá zoando com a sua cara. I accept your offer. É lógico, né? Espertinha. Bye. É, tu tem que estar aqui. Pra quê? Pra gente ir pro outro mapa. Sério? Sim. Bom, depois eu equipo essas merdas. O que tu fez? Usei a pirâmide. Por que tu não usou a pirâmide que é pra mim? Eu usei. Oi? Eu usei a pirâmide que é pra você. Por que que eu fui numa... Ah, já entrou, né? Caralho! Dá pra clicar lá embaixo direto, ó. Dá não. Não tá indo não. Não dá, ó. Tem alguma coisa no caminho. Ah, o portão tá fechado. Qual o portão? Ah, lógico. Do escritório. Valeu, Pluto. Fechou. Valeu, Pluto, que eu acho. Fechou essa merda aí. Caralho, se fui eu. Cara, cadê meus bonecos, velho? Que mentira, doido. Foi. Quando eu uso haste, com os dois ficam com haste. Sim. Que nojo. Curioso, né?
Aí termina o save, explode todo mundo. Agora dá pra ficar lá embaixo. Véi. Vai ter briga. Ei, caralho, esqueci de falar com a cabeça, doido. Faz isso com a gente, cara. Caralho, é. Pega essa aí quando você falou. Já tô aqui, ô caralho, bicho, tá esperando. Vou louco. Caralho, que imbecil. Tá. What an asshole. Tá esquisito esse load, ó. Muito grande? Uhum. So weird. Cadê os fracassados lá? Caralho, eu nunca tinha visto a cabeça desse jeito, ó. Como? Como é que ela tá aí? Não, de perto, caralho, achei que você sempre achei que fosse um esqueletinho. Essa música dessa cidade me lembra a música do de abertura do The Sims 3. Bicho, nem lembro. Ah, how might I assist? Do, re, mi, fa, sol, la, si, ti. That old thing, I reckon I lost it during a shipwreck that I didn't end. Luckily, the what ghosties do just fine without him. Without him. Good riddance. Stephanie? I hear her name is Nikki. Caralho, forget the crowd, your head belongs to your body and your daughter. And your daughter, that's ambush, is a no-brainer. Until next time. How might I assist you this time? Until next time. Dá pra roubar nessa cabeça? Não. E aí, dá tu pra já... levar ela, viu? Ah? Dá pra levar, viu? Não, mas eu não quero. Ah, sim. Tô na porta da cabeça. Biden! Que ela falou? Biden! Biden! Ó, oh, doido, a menina pau no cu. Ela tá na infelicidade lá na caverna, o bicho tá na felicidade. Eu não vou acabar com a felicidade do bicho por causa dela. Sim. Eu acabarei. Só que na verdade eu vou acabar com ela, em prol da felicidade dele. Tenho... Cara, bad boy. Tenho que fazer isso. Que ela vai falar: não acredito que você não trouxe o meu pai. Não interessa. Que ele esteja fazendo sucesso e esteja feliz, interessa a minha felicidade, saca? Aí é. Aí eu vou matar ela só porque ela é mulher. Não. Só porque ela tá errada, né? O pai dela tá feliz e ela não, e ela quer que ele fique infeliz junto com ela.
Mas ela tá certa, não tá lutando contra o patriarcado. Tá doido. A gente tá gravando, cara, tem que falar essas coisas. Bonita esses comentários, ó. Minha visão de mundo é diferente. Caralho, Jesus Cristo, sendo fudido por três rolas, viu? Puta que pariu. Minha visão de mundo é diferente. Eu não acreditei, eu chego e fiquei, o caralho, bem que o puto disse, ó. Quase me arrependi na hora, vai dar merda isso. Eu não vou nem falar porque minha visão de mundo é diferente. Claro, né? Fica vendo o mundo de costa. Sim. Velho, vai ter uma briga aqui, cadê tu? Tô indo. Nossa, o bicho ainda tá descendo. Se bem que eu posso usar o... Que tal? É lindo isso. Vai ter... Ixi, tá rolando um dia, ó. Eu falei sem querer. Caralho, eu já ia mandar a mulher embora, ó, doido. Dá um save aí. É, sim, sim, sim. Tchau. Yow! Cara, lembrei de um MMO muito ruim que eu jogava, ó, Requiem. Yow! Tinha aí, sir? Tinha, ó, os bichos falavam assim, cara. Yow! Todos que você clicava falavam isso, todos. My friend returned. So what's this cup made in the brothers is treating my father's noodle? Well, hello there. Hello there. Ah, de novo não, velho. Já tinha visto isso. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Eu já tinha visto. Did you find it or what? So you found him, but doesn't want to come back. What a load of bunk. Cara, olha como essa mulher é egoísta, cara. Qual foi? Ele espera que eu fique conversando com o estômago dele pelo resto da eternidade, então. Sai daí, então, filho da puta! That's it. I've been waiting around here long enough. I ain't waiting no more. Sabia? Minha filha. Só esses dois? Rapaz. Só que vai ser triste quando a gente voltar pra lá. Não acredito que você matou minha filha. Se eu soubesse, eu te teria ido. Só isso, só por causa disso. Vai. Caralho, vai morrer fácil. Já foi metade do life da bicha. Tchau. Velho, tá mais fácil esse jogo, ó, velho. Eu lembro que eram uns 4 fantasmas quando eu joguei, velho. É, tá mais fácil porque a gente tá de muito, né? Mas eu sempre estive de... Céus. Eu sempre joguei com 4 personagens. Quase, hein, chapa? Quase. Valeu! A gente podia ir embora também, sem matar, que acaba a missão. Qual a graça disso? É. Ganhou o triplo de XP, né? Caralho, o cara tirando foto. Meu Deus. Quem tá tirando não, foto? Não, não posso comentar, é o que vi. Tu tá no Facebook, pô. Fica o computador aberto aqui do lado. É, caralho. Sim, cadê o ataque da mulher? A mulherzinha. Ah, ainda tá no primeiro round, velho. Nossa sim. Senhora. Pegou no meu cara, foi? Tchau. Tchau não. Tchau agora. Ixi. Qual foi? A corredor aí pra morrer. Ah, sou eu, né? Só isso mesmo. Pera aí, deixa eu ver o journal.
meio decepcionante, né? Oh God, a gente não tinha terminado uma missão, velho. Qual? Legionaries at the church. Ah, não. A igreja a gente nem foi ainda. É... A gente foi, mas não lutou. A gente não falou com aqueles caras depois, velho. Da Lighthouse. Vamos lá agora. Ah. Arrow Shaft. Mandei a gente pra lá. O quê? Tô indo. Tu vai andando, que tu vai andando. Por que que eu... Não tem outro jeito de ir, não. Como não, pô? Pra Lighthouse? Sim. Ah, ai, velho! Tem um negócio lá. Como é que é? West, né? Acho que é. Por que tu ainda tá andando? You must carry your party to Venturi 4th. Para de andar que a gente fica junto. Também não vou, mano. Acho que já rola aí pra igreja também. Quite distance. É isso, cara. Greetings. Tá falando com esses merda? Pai não tava não, mas falava comigo. Vai, e aí? Cheguei pra escutar. Como é que escuta mesmo? Orelhinha, vai. E aí? Ixi. Rolou altruísmo. Ixi, vai rolar o... Já quem pô. Tu ajudou esses merda, velho? Não é pra ajudar, não? Irmão, velho. Os caras fugiram, deixaram os amigos morrer, saca, velho? Não tinha mal o que fazer, não. Eu também fugiria. Ah, oh, doido. Não, vou matar esses bichos. Termina logo o diálogo aí pra eu poder matar. Terminou já. Tá correndo, vai, mano. Caralho, dei out tab. Acho não, agora deixa. Sumiu. Porra, meu irmão, era pra ter denunciado os bichos dele. Vai lá e denuncia, não? Agora já era. Já terminou a missão. Mystic Dark. Claro que não. Deception. Falta tu responder. E aí, agora? Bom, agora eu ler as missões, né? Scary Pact. Tem que falar com o capitão. É, não tenho tanta certeza não, mas... Tá no Scary Pact, é? Eles foram falar com o capitão, mas eu até vou também, né? Peguei até uma opção. Caralho. Rolou vamos na igreja logo pegar outro negócio. Doida, massa. A igreja é o chefe mais difícil do jogo, velho. Foda-se. É.
Qual o nome do cara mesmo, velho? Sorry, sir. Capitão Alves Azia. Tá na perna do Spider. Não, o bicho é muito hard, ó. Então aqui os caras. Then, 2 dozen skeletons crawled out of the ground encircling us. Open a trifle for us, Legionnaire. What? We fought like lions, slaying 3-4 undead with every blow. Mentirosos, velho. Eles falaram que conseguiram. Dá pra desmentir, não? Não, velho. Caralho, que vacilo, puta. Deixamos de ganhar uns 2000 XP agora, viu? Que bosta, velho. Não, foda-se, eu vou falar que eu que fiz a Lighthouse, não tô nem vendo, vou ajudar com a Red, não. Vai, vai, fala aí. 3 mil de reputação, viu, a gente vai perder. 3 mil de XP. Agora esses dois caras vão morrer. Eles vão brigar com a gente? Não, vão ser presos e vão ser enforcados, parece. We feared for our lives? Hold your lying tongues before I have them rip out. To the kitchens with the pair of you pure blood potatoes, till you die of monotony. Caralho. Mora em peso, cara, vamos ficar coletando batata. Until we meet again. My friend Richards. Não. Jesus. Jesusinho. Bracos. Esse é o chefe que tem na igreja, acho. Bracos Rex. O de baixo ou aquele de cima? Não, o de quem... Não, só tem um chefe na igreja, pô. E aquele... Dentro da igreja. Ah, não, eu tô falando da gente matar o de fora, pô. Ah, de fogo lá. É. Difícil, rapaz. Acho que agora a gente pode tentar matar aqueles esqueletos. Que esqueleto? Que a gente morreu com um ataque. Qual foi esse? Da perto da casa de armadilha. É, foi esse mesmo que tava falando. Oh, meu Deus, olha aí, ó. Posso mandar prender a Esmeralda. Olá. Não, não vou fazer isso, não. Vai não, por quê? Porque realmente não foi ela que... Que matou, sabe? Until we meet again. Hã? Tu disse que tinha sido? Não, não foi ela, não. Que matou, não foi ela, não. Ela traía o bicho. Mas ser preso por assassinato porque trai o cara é diferente. E ela é só uma vagabunda. Tô ligas. Sim, sair, né? Vamos pra... Pra onde? Casa de armadilha? Tentar Porra. Lá? Dá pra ir na malícia, né? Ou não? Tem uma lá perto. Salt, né? É. É? Não, vila, é vila. Sure. Sure thing. Ah, behold! I need this figure for life. Tu ainda não consegue pegar essa chave? Não precisa mais não. Claro que precisa, porra. Era do West tu já abriu. Ah, é, né, velho? Não, esse é o East. O West tá lá em cima. É, o East tu já abriu também. O West eu já abri também? É. O lado de cima eu abri. Já. Então você vê que eu quero pegar só uma... Pela Link Point. Esse dá. OG. Caralho, o bicho comprou o PS4. Ah, não. O Lorde aí, mano. O Lorde.
Tem que ter telecinese alta, porra. Sim, tenho só dois. Pera aí, meu filho. Meu filho, pera aí, meu filho. Obrigue. Minha obrigue. Pera aí. Tive uma ideia demorada e acho que não vai funcionar, mas eu vou fazer. Fique à vontade. Parece coisa boa. Filha da puta. Te viu já? Acho que vai ser vacilo eu chegar com o pegado lá, né? Já me arrependi. Cara sem fé. Tá aberto, tá fechado aqui o S, o King's Chess West. Como é que eu abri, porra? Não lembro, tu tinha usado... Eu também, porque é que eu me lembro, que eu usei até o haste e o invisibilidade pra passar aqui. Foi, vai ver, a gente deu load porque morreu e tu não tinha feito as coisas. Caralho. Pode mandar uma bola já? Pô, amigo, não pode ficar dando load direto não, a galera não gosta. Pau no cu da galera, meu irmão. Eu vou tacar uma bola já, viu? Caralho, que bosta. Vou tacar a bola lá. Vou tacar já uma bola. Eu tô do ladinho, ó. Ixi. Que foi? Deu 103, gastou quase porra nenhuma da vida deles. Então acho que não tá na hora da gente vir pra cá ainda não, ó. Ai, filho. Se a minha arma fosse de fogo também. Os caras estão todos warm, né? É. Da frente tá pegando fogo. Ixi. Ei! Eu tô fora de combate, peraí, viado. Pode chegar, meu chapa. Já não sabia não, foi mal, velho. Nego morrendo aqui, velho. Agora eu entro em combate, velho. Peraí, a outra também tá fora. Caralho, que sujeira, doido. Ixi, agora ela entrou em combate. Tu viu essa história do cara no stand-up paddle e o tubarão andando em volta do cara, velho? Não. É, irmão, eu teria chorado pelo cu. Sangue. Eita, meu pranto, nem. Todo mundo meio morto já. Ei, velho. A mulher também ainda não tá não. Que porra é essa, Madora? Tu quer que eu morra sozinho, né? Caralho, que nojo. Sim, tá todo mundo morto já, velho. É. Qual o botão que deixa a galera vermelha, né? É o... É embaixo do ESC. Aspas. Vou botar ali nesse bicho aqui. Ou no que tá mais longe. No que tá mais longe, tá 100%. No good. Acho que eu vou dando mais perto mesmo. Caralho, que ataque lixo, hein, Draw? É, porque perfurante contra esqueleto mal. Ah, é, o que funciona é o crushing, que tá com a Madora ali, inclusive. Ih, fica só quentinho. Cadê o negócio que ele vai nadivoado? Porra, ainda bem que eu investi nesse, ó. Investiu em quê? Batei nesse. Ele ainda vai atacar esse merda.
Ai, meu Deus. Caralho. Oh, my God. É, meio fraquinho. Job's done. E aí? Ah, sou eu, né? É nada. Belo XP. Aguardinho. Tá no dinheiro aí. Como se a gente precisasse, né? Quer tentar salvar, né? Pra começar de conversa. O boss é mais fraco ainda. Tu é doido, é, mano? O boss é brutal. E tem um monte de inimigo com ele, saca? É, foda que não tem nem uns barrilzinhos, ó. Velho. Então vai rolar. Ou então a gente fica andando pra trás, aí fica esperando o cooldown do teleporte, jogando eles lá dentro da lava. O que a gente, sim, o que a gente pode fazer é jogar na lava ou entrar na casa ali. Eu acho que eu vou fazer isso, mas esse dia Derek, ele tem muito action point, ó. Deixa eu ficar com essa mulher aqui, a Madora vai pra trás. Volta com todo mundo, deixa só a mulher agrar. Vai ser qual a estratégia? Vai pra casa ou vai pra essa lava que você morreu tentando pegar a chave? Pra casa, acho que a lava fica meio hard, ter que esperar 8 turnos pra mudar o do bicho. Então, vai entrar aí nessa casa por aí. É. Fica lá na segunda coisa e eles ficam levando as bolas de fogo aqui. Então vamos, vou entrar. Porra, levei. Caralho! Tomei também, ó. Tem um jeito que fica atirando mais, né? É. Inclusive já ficou, né? Acabou. Se puder me healar aí, eu. Os trap aí do lado, viu? Cuidado. Se puder me healar, eu fico feliz. Pau no cu. Salvar, né? Chapa, escolha bom. É bom, é bom. Chega, entra mais com ela aí. Tô indo. Compadre, com a Madora? Sim. Eu já tava era lá, velho. Olha como eu sou a filha da puta. Oh my God! Estuda todo mundo. Ei, velho, isso é lindo, sabia? É. E agora, hein? Espera acabar, eu vou tampar. Oh, Jesus. Assim que der. E a gente corre lá pra outra sala. E aí, vamos ficar aqui, é? É. Porra, agora os bichos estão juntos. Agora que não tem espaço. Fez isso. Porque os dois estavam juntos, na hora eu teria que destruir os dois também. É mal. Pronto. Agora só precisa destruir a caixa. Pra que tu quer destruir, velho? Sério, pra quê? Pra quando eles estiverem perto, eles ficarem estunados. Não, pô, deixa a caixa aí. Quando eles chegarem aqui, a gente estoura a caixa. Senão eles não e vão entrar. E a gente se estuda também. Não, porra, a gente fica aqui, onde tá a Madora. É o que eu tô dizendo, mas pra estourar a caixa quando os bichos estiverem aí. Ei, velho, como é que funciona esses fogos no. Em turno, hein? Não sei. Acho que fica direto também. Que palha, hein? Vamos descobrir agora. Vou entrar aqui.
Vou ainda tentar pegar um. Oh, meu Deus. What insult is this? A heartbeat do I detect revolted life here in the courtroom on Seth Brackett's Rex. Let's bear bomb with praise and continually. Que isso, que isso, que porra que é essa? Você tá fazendo, velho? Eu não sei, o cara veio pra cá e não tá dando pra mexer ele. Meu Deus. Pera aí, tá indo de água agora. Caralho. Só ouvindo uns passos, eu vi, irmão, que merda é essa, velho? Quando eu vi um bichinho azul chegando. Wait for me! O bicho tá meio morrendo aí, é bom dar uma rilada quando chegar. Ixi, ele morre. O cara começa a escrever. Quando você tomar um ataque desse bicho aqui, você vai entender o que eu disse. Quando eu matei esse cara, eu já tinha summon com todos os personagens. Ixi. Sério mesmo. E foi difícil pra caralho, velho. É você, meu filho. Vassalo. Who is he? His name I do not know. The good that guards a lighthouse, ou seja, foi. A gente matou um dos dois. Já. Pau no cu. Arise, my vassal. Corre. Corre muito. Nem entrou em batalha, pô. O cara tá bem vindo. Tem quantos? Quatro. Oh my god! Oh my god! Entrou em batalha. Run muito. Esqueci de usar o haste. O bicho vai chegar, ele vai se teletransportar pra mim e vai comer meu cu. Cara, o que eu tô vendo aqui só tem o quê? Dois em pé? Três. Tem quatro em pé. Quatro. É só quatro, tá lutando? Só, né? Tá. E ele ali, ó. Ele tá sentado, ele Kurt é... Kurt Minstrel. É. Tem um Kurt Minstrel acordado aí. Velho, olha o tanto de inimigo, velho. Tem um, dois, três, quatro, sete. How I love you. Ah, a Lady Hannah tá vindo aí. Kurt Minstrel. Quem é esse Kurt Minstrel? Eu não tô achando, ó, velho. Ele, quando eu clico duas vezes nele, ele aponta pra uma coisa. Oh my god. Ah, tá aí. Level 7, né, cara? A gente é level 6, né? Ótimo. É, vocês. Eu não sei se eu uso fast track e corro. Acho que não precisa não. Talvez dê coisa. Desengage? Sim. Vai rolar o engage na minha bunda aqui, né?
Foda-se, cara, longe pra caralho. Ixi, um já desistiu, que maravilha. Adoro quando eles desistem, ó. Quem desistiu? Algum. Parou de andar ali, não andou? All must yield before you, my lord. I, the gods themselves. Mulher louca. A gente devia fazer... Caralho, que burrice minha, velho. A gente devia ter feito aranha lá, ó. Que aranha? Aranha gigante. Onde é que tem isso? Na Desdemona, mas eu não tô lembrando onde é, velho. Eu achei que era ali onde tinha caído o navio e tal. Que bicho lixoso. É, em torno fica direto aí o negócio. Aí tu tem que usar haste pra correr tudo de uma vez. Se eles pararem no meio, pode ser pra ti. O sistema de zoom desse jogo é imundo. Sim. Vai só até a porta, depois no próximo round tu vai o resto. Ou já dá pra ir? Não sei, já tá na vez deles. Oh. Ixi, my god! No force in this world can stop you, my lord. With all my heart, the Dracus Rex. E esse Bracos Rex, que quando você vai enfrentar ele, ele summona esse cara, o da Lighthouse e os gêmeos de fogo. É, mas ao se mesmo for tempo. Só summon, tem scroll de matar o summon. Não, velho. Tem não sim, é summon, não, eu só vi. Entrei no fight, ó. O bom é que já vai economizando action point. Sim. Vai chegar. Acho que a gente foi meio gado. Por quê? Porque tinha que levar um bicho desses pra lava. E que aí tu teletransportava o Bracos Rex pra lava e ele morria instantaneamente, ó. Aquele bicho ali não é o Bracos Rex, não. Não, o Diedrich. Sim, mas não pode ser não, vai ser fácil. E aí, meu filho? Ah, sou eu, né? É. Tal. Posso jogar um pra lá, pro negocinho verde ali, pra cortar também. Eu vou economizar. Espero que eles tomem todos os tiros possíveis. Ixi, o bicho desistido ali, ó. Sim. Tem quatro lá. Quatro? Ah, velho. Eu só veio dois, esse oh, bicho vai, é vai, de vai, vai, não! Fuck! Tomou já um tiro. Porra, passou. O resto vamos é, vai só ser elas que dois, massa. Né? Como eu sou foda na estratégia, cara. E vai lá bater ou espera mais? Por que é que não explode a bomba? A mina que tá na... Porque ele não tem coisa de longe. Mas... Deixa ele derrubado aí que eu atiro com a mulher. Mulherzinha. Você devia ter tirado o cara do meio, saca? Eu não tenho como passar aí, velho. Tá não? Isso. Eu vou até sair daqui pra tu fazer com teu mago. Ah, tu não vai conseguir fazer com ele também. Mas dá pra atacar uma bola de fogo. Tu pode teletransportar uma... Não, teletransportar vai ficar no cooldown durante muito tempo, ó. Sim. Podia teletransportar alguma coisa pra em cima da mina.
Gosta, hein? E esses fogos estão me irritando muito, ó, velho. Fica tremendo a tela, saca? Então, acho que eu vou me fuder aqui explodindo, mas... Vai dar uma perna de lá. Tá de brincadeira, né? Porra. Caralho, a mulher errou o tiro, velho. Não, ela pegou na parede. A parede tá no meio. Ela gastei os pontos tudo, caralho. Vou até sair daqui com essa porra. Ela tá na parede, acho. Tá batendo ali. Meu medo é não conseguir ter a AP pra voltar depois. Ele tá dormindo, pô. Ah, mas a mulher tá aí na porta, né? Sim. Ih, pegou em mim, ó. Mas deu... Ixi, pegou forte, hein? Ei, velho, a verdade é que a gente devia ter deixado os caras no stun, era não? É. Ixi, começaram. Brincadeira é essa? Ih, só fortificou, vamos ver se ele vem, né? É ela? Vai healar, healou. Sim. Rilou gordo. Se bem que ela tá quase morrendo já, né? Eu vou só uma explosãozinha. Acho que esse a gente vai ter que ir atrás. Ah, mas aí é de boa. Assim, pode usar. Pode usar o quê? Fire Arrow. Action Points. Não tenho Action Points suficiente, ó. Guarde. Ei, véi. Essa caveira aqui dá pra fazer alguma coisa com ela, ó. É uma armadilha desse lado. Mesmo qual o problema, velho? Ainda. Meu irmão, eu vou fazer parar de tremer a tela que tá me irritando muito isso. Eu nem sei como é que faz isso, velho. Só olhar pra longe quanto no fotovesmo. Porra, nem era isso que... É, tá. Ah, meu irmão. Não acredito em isso não nesse jogo, ó. O quê? Enable Rotation. 360? Ele já tem uma rodadinha. Agora eu posso rodar inteiro, ó, irado. 360? Aham. Aí é!